depois daquele almoço abençoado, carro abastecido, carretas vindo para cima. Eixa! Carro abastecido, barriga cheia, aqui comendo uma cocadinha aqui de coco queimado. É isso aí. E chegamos, graças a Deus, estamos aproximando, estamos aqui a 10 quilômetros de Governador. Graças a Deus. Pessoal, gasolina aditivada aqui, ó. 6,30 V-Power. Tem que botar, né? Olha a plaquinha verde aqui, ó. Olha lá. Governador Valadares, 11 km, Caratinga, 127. Eu tenho um inscrito aí em Caratinga, hein? Trabalha até numa lojinha lá, as margens da BR. Grande abraço, meu irmão. Tá sempre comentando aí nos meus vídeos aí, entendeu? E se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo. Deixa aí nos comentários aí o teu nome, de onde você é, que eu vou ter o imenso prazer, tá? De dar um salve pra você aqui no vídeo, no próximo vídeo editado, tá bom? Então todos vocês que me mandar um salve nos comentários, eu vou, no vídeo seguinte, vou mencionar o nome de todo mundo, tá? E não é só isso. Estou sempre disponível para te ajudar com o teu planejamento. Valeu, meu irmão. Se você vai fazer a tua viagem, estou aqui para te ajudar. Valeu. Salve, pessoal. Então, passando aqui no viaduto, dá acesso aqui a Governador Valadares. Aliás, Governador Valadares, aqui estamos nós, né? Grande abraço, hein? Pra quem é de Governador, tô passando aqui na sua cidade. Meu grande abraço, meu irmão. Mais uma vez. E aqui é aquele pedaço bom, né? De pista duplicada aqui, da 116. Rodovia Santos Dumont. Vamos seguir? Pessoal, então, Caratinga. Caramba, há um ano atrás, né? Passei aqui. Tem até aeroporto, uma cidadezinha bem bacana, hein? Caratinga. Gasolina aqui, 5,69. Olá, pessoal. Então, aqui à minha frente, aquele entroncamento aqui com a BR-262, Belo Horizonte, direita, esquerda, Vitória, direto Rio de Janeiro. Essa BR é bonita, hein, pessoal. Vem lá de Bilô, passa aqui e vai cortando essas serras de café aí. Aqui, ó. Manhuaçu, Vitória, esquerda, direita, Belo Horizonte. E o réu. Eita, cidadão. Vamos embora pro Rio de Janeiro? Então vamos embora. Aqui a minha frente, a 500 metros, Polícia Rodoviária Federal. Estamos de volta aqui na BR-116, Rodovia Santos Dumont. Eu quero o seu comentário aí, tá, meu irmão? Escreve alguma coisa aí, ó. Tira a tua dúvida.
Já passei um entroncamento ali. E quero chegar logo ali em Muriaé. Lá em Muriaé tem um pão com linguiça ali, espetacular. Então é isso aí. Tem fogo ali, ó. Encontrei muito isso aí, tá, pessoal? Olha lá, o fogaréu ali à esquerda ali, ó. Eita, três carretas aí carregadas aí, quase parando. 3 horas e 46 minutos. E hoje, Deus quiser, vamos dormir em casa, hein? Não importa a hora, pode ser 8, pode ser 9. Vamos chegar chegando. Então é isso. Vá não, Gozinho, vá não, rapaz. Olha lá, as carretas descendo lá. Faixa contínua. Aí, ó. As carretas aí, ó. Tá vendo? Isso não pode. Não siga esse exemplo, hein? Tem a plaquinha ali. Bora ver ali quanto que tá dando ali para o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, 410. Leopoldina, 175. Muriaé, 114. Pessoal, então, Manhuaçu, próxima cidade, Muriaé, está a 92 quilômetros. Rodovia Alberto Santos Dumont, a famosa 116, Rio Bahia, tem muito nome, hein? A BR imensa. Eita, aquela bateria ali da Eliana, olha lá. Caramba, olha lá. Gessé Baterias. É. A carreta vai ficar aqui. E nós vamos seguir, hein? O carreteiro vai tomar água. Céu limpo. 4 horas, 4 e 4. Tudo igual. Temperatura boa. Graças a Deus. A previsão do lado do Rio é 24 graus, hein, pessoal? Só que a noite deve estar mais frio, com certeza, né? Deve dar uns 20. Muito café, hein? Essa região aqui é a região do café. Aliás, já tô dirigindo aqui a uns 100 km. Cafezal aqui, coisa linda, hein? Ó, meus amigos, olha só essa, a minha direita aí, ó. Parece até um quadro, né? Muito bacana, hein? Muita curva, tá, pessoal? Aqui, esse trecho. Estou já bem próximo aqui de Muriaé. 28 quilômetros. Cada vez mais perto da divisa, lá em Paraíba. Caramba, esse capim como tá bonito, tá? Pessoal, o pedágio aqui, tá? O pedágio aqui da a Rio Minas, né? Eco Rio Minas. O mais caro é R$12,90, tá? O mais barato é R$8,90. Até agora já passei em 4, foi 5. 5. Tá 5. É 3 de R$9,90, um de R$12,90 e outro de R$8,90. Salve, pessoal, tudo bem? Muriaé. Cheguei, Muriaé. Caramba. 5 horas e 16 minutos. Interessante que na câmera aqui na GoPro, ó, vê bem clarão, hein? Já tá começando a escurecer, tá, pessoal? A placa aí, ó, perímetro urbano, Muriaé.
Para quem é de Muriaé, meu grande abraço. Estou passando aqui na tua cidade mais uma vez, tá bom? É muito bom viajar, pessoal. É uma experiência única na vida. Te aconselho, tá? Se você... Muita gente aí sempre comenta aí no... Sempre comenta aí nos meus vídeos aí, né? Que tem vontade de fazer uma viagem, mas não tem coragem. Ó, meu irmão, o que eu posso te afirmar é o seguinte: a questão não é coragem, tá? Nunca vai ser coragem. Aí tem pessoas também que falam: ah, eu tenho um carro tal. Caramba, você tá com uma espaçonave, entendeu? Vale muito a pena, pessoal. Se a tua esposa, se a tua família é do Nordeste, vale muito a pena você ir de carro, tá? Te aconselho aqui, ó, BR-116, BR-101, entendeu? Se você vir aqui, deixar nos comentários, me pedir uma opinião sincera, eu vou te falar qual é a melhor, entendeu? Dependendo da sua cidade, eu vou te dar o teu caminho certo. Então é isso, ó. À minha esquerda, Itaperuna e Campos, tá? E aqui eu sigo para Rio de Janeiro. Não é isso? Muitos carreteiros aqui, ó, desse pedaço aqui já entra aqui, tá, pessoal? Que vem lá de Vitória, prefere vir por aqui do que seguir, né, pela 101, tá bom? Aí tem esse pedacinho aqui, ó, de faixa contínua, tá? Muita calma nessa hora. Como eu falei, é muita carreta. É os truques, né, indo para o Rio. E ali, além Paraíba ali, né, não vai ser diferente. É, bateria, loja bonita, hein? Caramba! Então é isso. Rio de Janeiro, 300 quilômetros. Leopoldina, 60. Então vem comigo, né? Vamos dessa pegada aqui, 5h20. Minha previsão, Deus quiser, é entre 9 e 9h30. Não sei como é que vai estar a serra, né? Teresópolis. Mas deve estar tranquila, porque não está chovendo. Já pesquisei. Então é isso. Vamos lá? Aqui estou a terceira faixa. Vamos ganhar campo? Então vamos embora. Daqui a pouco eu te chamo, hein? Salve, pessoal. Então, Leopoldina. Aqui é a Polícia Rodoviária Federal, à minha esquerda. Leopoldina, Minas Gerais, BR-116. Aí. Além Paraíba, pessoal, chegamos. Fazer aquela foto aqui, rápido aqui. Graças a Deus. Além Paraíba. Aqui estamos nós. Seis horas e 50 minutos. Chegamos. Além Paraíba. Minas Gerais ficando para trás. Graças a Deus. Minas Gerais, além Paraíba, fica aqui, ó, entrando ali, ó. Ali tá o nome da cidade. E é isso aí, pessoal.
Vamos entrar no Rio de Janeiro? Vamos pra casa? A nave aí, ó. Top! Já passei Teresópolis. Não gravei ali porque a bateria tinha riado, hein? Estou agora aqui descendo a Serra dos Órgãos, que é a Serra de Teresópolis. É, meus amigos, choveu aqui pra caramba, hein? Ainda tá choviscando. A Serra de Teresópolis. A concessionária aqui, rapaz, olha como ficou bacana. Não era assim não, tá? Tá bem iluminado agora. Tinha bastante rachadura aqui, ó. Tá top. É, meu amigo, tô aqui surdo, o ouvido fechou. Então, pessoal, estamos aqui, já descemos a serra, estamos a 30 km da 040, né? E qual é a 040 mais 12 km, Avenida Brasil. Daqui a pouquinho eu tô chegando em casa, hein? E vou fazer aquele registro top aqui pra você ver, hein? Tô chegando, fica aí. Olá, pessoal. Passando aqui em Duque de Caxias, PR-040. Logo à frente está a Avenida Brasil. Ok, pessoal? Avenida Brasil. Caramba! Passando aqui na altura de Parada de Lucas, à minha direita, a 1 quilômetro, saída para Dutra, São Paulo. Ok, pessoal? Então, graças a Deus, praticamente quase 10 horas. Foi a hora que eu programei, né? Eu ia chegar entre 9h30 e 10 horas. Tô saindo daqui a 12 km, tô saindo aqui da Avenida Brasil e tô chegando aqui no meu bairro, tá? E vou registrar a minha chegada. Essa viagem durou 22 dias, tá? Saí daqui no dia 14. Dia 14 de junho. Ok? Então, se você tá chegando aí agora, se você gostou desse conteúdo, se você gostou de todos os episódios, comenta, deixa o teu like, tá? Deixa o seu nome lá nos comentários, que eu vou ter o imenso prazer de te responder. Desde já a todos, meu muito obrigado, tá? Gratidão por você fazer parte aqui do meu canal, tá? Aqui eu compartilho todas as minhas viagens, seja de moto, seja de carro, tá? Tô sempre compartilhando aqui as minhas viagens. Então, mais uma vez, muito obrigado. Em breve, muitos mais vídeos vai vir vou colocar aqui no canal para vocês. Em janeiro já está programado uma viagem para Argentina. Se você também quer viajar para Argentina, quer saber como, comenta aqui, ó, que eu vou te dar o melhor caminho, o melhor roteiro, vou te ajudar a fazer o teu planejamento. Valeu, tá? Então, gratidão. Um até breve e fique aí com a minha chegada na minha casa, estacionando o carro.